Eu vou amanhã fazer uma apresentação no Museu da Casa Brasileira por conta do lançamento desse catálogo, junto à exposição que tem lá. Então eu vou repetir mais ou menos a mesma coisa, vocês também vão ter a oportunidade de ir lá e de assistir. Então eu vou repetir, vou fazer aqui antes de ir lá. Vou fazer a mesma apresentação, agora aqui com um enfoque um pouquinho diferente, sem menos formal, claro, vou ter que fazer uma coisa mais rápida. Então eu trouxe um material lá, é uma espécie de uma retrospectiva desse trabalho. O livro, ele trata justamente da retrospectiva das fábricas, dessas experiências que eu mantive assim, em termos de arquitetura industrializada, né? Trata disso. Então eu vou fazer uma retrospectiva dessa experiência bem rápido e enfocar mais o trabalho atual, que é o trabalho que nós estamos desenvolvendo no instituto recém-criado, que chama-se Instituto do Habitat, né? Instituto de Tecnologia do Habitat, que cujo enfoque é justamente o desenvolvimento de tecnologias mais adequadas aos problemas, principalmente na área social. De forma que eu, agora nessa retrospectiva, eu vou começar aqui por Brasília, né? Veja, eu nunca fui uma pessoa assim, por temperamento, de planejar a minha vida. Eu acho que a minha vida sempre foi direcionada por acidentes, quer dizer, eu nunca conduzi a minha vida. Acho que todos aqui hoje conduziram a minha vida. Quando eu fui para Brasília, eu fui como engenheiro, fui como arquiteto. E quando cheguei lá, recém-formado, né, eu tive, o problema principal era montar aqueles canteiros de obra, mas não tinha nada, eram verdadeiras cidades que tinham que se criar. Então, na verdade, a gente começou montando uma grande fábrica lá de madeira, de produtos de madeira, marcenaria, porque os acampamentos tinham que se fazer de madeira. E naquela época era um desperdício enorme, assim, de pinho do Paraná, que era considerado uma madeira vil, havia as madeiras de lei e as madeiras vis. E o pinho do Paraná se enquadrava como madeira viva. E eu fiquei realmente horrorizado, né, com o desperdício que isso gerava. Então montamos lá uma fábrica para produzir os... Eu tenho muito pouca documentação disso, registrado, desse registro dessa época. Mas eu vou mostrar aí, isso já foi pouco antes da inauguração. Como vocês sabem, em Brasília tem um período de chuva muito forte, né? E aí não se pode fazer nada. Isso faltava já 4 ou 5 meses para inaugurar. E eles encomendaram, faltava muita habitação, encomendaram então umas casas para alojar as pessoas que chegavam. Então o único jeito lá foi fazer a casa de cima para baixo. Quer dizer, a gente montava a cobertura antes, né, que foi montada com painéis pré-fabricados de madeira. E a cobertura de cima para baixo. Também para poder trabalhar abrigado. Juscelino ia sempre nas obras, né? Eu me lembro um dia que ele chegou lá e disse: ah, quero ver essa casa aqui, tá, que montada de cima para baixo. Né? Então havia assim, um interesse enorme nesse período da gente conseguir desenvolver tecnologias que agilizassem mais o processo de construção devido à premência de prazo para a inauguração da cidade. Pode virar. Bom, a outra experiência foi na Universidade de Brasília, né? Foi de prefabricação em concreto pesado, mas isso já foi já na década de 60, já no princípio de 60. Pode virar. E desenvolvemos então essas tecnologias, mas sempre assim, muito inspiradas nas vigas isostáticas, quase que interpretação assim de um trabalho de madeira, né? O concreto aí, ele é trabalhado sempre com vigas biapoiadas, como se fosse madeira. Fizemos várias experiências, pode virar. Na colina aí já é uma coisa um pouco mais sofisticada, de apartamentos professores, mas sempre com o mesmo princípio. Quer dizer, aí a gente conseguia, através de sistemas Gerber, aliviar um pouquinho os vãos grandes, né? Mas de qualquer maneira, até aí o pilar é fixado com um pino de aço, como se fosse um prego gigantesco. Pode virar. Mas vigas pesadas, vocês estão vendo? Então, uma prefabricação pesada, pode virar. E nesse caso de industrialização pesada,
que nós desenvolvemos nessa época, é importante que o transporte seja fácil. Então a gente desenvolvia a produção ao lado da montagem quadrilhada. Aí já é um período um pouquinho posterior, mas foi um hospital que foi feito. Foi minha primeira experiência em hospital, foi na década de 60 também. Foi num período, o Oscar me indicou para fazer isso, que ele queria rever, não o aspecto da construção do hospital, mas principalmente os programas hospitalares, né? É um hospital distrital. E então foi feito completamente pré-fabricado, mas aí já costurando, quer dizer, já fazendo ligações em concretagem de segunda fase, pode virar. Os moldes ainda feitos ao lado, aí moldes de concreto. Aquelas linhas vermelhas lá, elas representam a ligação de segunda fase. Então, o resultado era monolítico, não era um resultado de peças isostáticas, como eu mostrei nos primeiros exemplos. Né? Pode virar. Aí a montagem, pode virar. Bom, aí já ainda mais ou menos com o mesmo espírito, sou centro administrativo de Salvador, já na década de 70. Mas a reprodução, o modelo é bastante parecido, quer dizer, com concretagens secundárias. Esse projeto aí, o interesse básico de criar essas formas na meia encosta, né, foi sempre preservar os vales, a vegetação dos vales. O plano urbanístico era do Dr. Lúcio Costa e o sistema viário sempre pela cunhada, de forma que se as soluções fossem de aterros, né, essas matas seriam todas liquidadas. Pode ir lá. Então, por isso, nós desenvolvemos uma tecnologia com grandes peças pesadas e depois uma concretagem segunda fase com proteção, né, para você permitir que essa viga central fosse a estrutura básica do prédio, com apoio só também no corpo central, pode virar. Com isso, nós garantimos realmente a preservação dos vasos e das encostas, pode virar. Isso aí é um pouco baiano, né, essa coisa cheia de peças aí, isso, porque tinha que fazer tão rápido, né, que não havia lugar para cá. E o canteiro foi desorganização que vocês estão vendo aí, pode virar. Aí já ainda pré-fabricação pesada, é uma estação terminal que tem lá, na Lapa, né? A ideia aí, quando nós, nesse período da Bahia, eu trabalhava como coordenador das obras da prefeitura. Então, esse projeto faz parte de um estudo de transporte que nós tínhamos feito, e essa estação, que fica bem no centro da cidade, na Avenida de Vale, ela receberia no nível inferior um transporte de VLT, no nível intermediário os ônibus, era uma estação intermodal, e no nível superior, sim, os pedestres com escadas rolantes para o centro da cidade. Então, Bahia tem uma topografia muito singular, né, que é sempre uma sequência de vales e cumeadas, né, e isso em espaços muito estreitos. Então, eu acho que as intervenções urbanas deviam ser muito mais delicadas, mas, infelizmente, não tem sido ultimamente. Pode virar. Aqui, quer dizer, a ideia é que os ônibus pudessem retornar, então, para isso, o sistema de apoio teve que ser totalmente reduzido, para os ônibus poderem atravessar por baixo, no nível de cima, né, fazer esse circuito, e o sistema é todo estaiado, né, com vigas protendidas. Pode virar. Formas de concreto também, pode virar. Esse viaduto estaiado aí, foi um dos primeiros que a gente fez, né? A tecnologia não era tão bem dominada como é hoje, né? Foi um projeto difícil, sabe, da gente levar a cabo, porque o vão aí são 100 metros embaixo. Pode virar. Pode virar. Bom, aí é uma prefabricação ainda um pouco mais sofisticada, porque são elementos produzidos já com formas metálicas, com um cuidado muito maior, né? Eu diria que já é um prédio mais para industrialização do que propriamente para prefabricação em concreto.
pode virar. Isso é em Brasília. Mas sempre, como isso é um prédio muito alto, as cargas de vento elas participam de uma forma efetiva no cálculo. Então, essas costuras, elas, além de produzir a monoliticidade do sistema, elas também resolviam a questão das cargas de vento. É um prédio de 16 pavimentos. Pode virar. Pode girar. Bom, aí já passamos um pouquinho para a prefabricação leve. A prefabricação leve foi feita em argamassa armada, foi quando nós iniciamos isso em Salvador. Isso já foi na década de 70, fim da década de 70, 78, 79. Da mesma época daquela estação que vocês viram também, porque a gente precisava de penetrar nos vales para os ônibus poderem alcançar essas populações, ficavam muito isoladas, né? E para penetrar nos vales, você tinha que fazer o saneamento básico. Porque em Salvador você tem sempre uma implantação assim, as pessoas começam pelas cumiadas, porque tem o ventinho bom que vem do mar, tem a vista, né? E depois vão descendo as encostas até chegar ao fundo dos vales. Quando chega no fundo dos vales, é uma tragédia, porque vão recebendo todos os dejetos, né? O lixo que vem pelas encostas, e aquilo acaba num assoreamento, que vocês estão vendo ali, amarelo, e o rio que passava num canal direitinho, né, ele passa a se ramificar entre as casas. É uma tragédia, sabe? Quando chega nesse estágio, é uma tragédia urbana, porque não tem como sanear. E a nossa proposta foi realmente, era de sanear essas, para poder os ônibus poderem entrarem, né? Mas para isso, para penetrar em alguns vales muito densos, né, era preciso haver uma tecnologia leve, uma coisa que as tecnologias, de um modo geral, disponíveis, elas implicavam em você tirar as casas todas, né? Então, nós desenvolvemos, foi aí que houve um trabalho junto com a Universidade de São Carlos. Eu conheci um engenheiro alemão que tinha trabalhado com neve, tinha uma experiência grande, né, em ferro-cimento, e ele desenvolveu junto conosco esse projeto aí de saneamento básico. Pode virar. As peças leves para trabalhar manualmente. Então, aí a gente já pode pensar no concreto com uma fábrica um pouco mais longe, porque o transporte passa a ser acessível, uma vez que as peças são mais leves, podem ser transportadas manualmente. Aí as peças têm só 2 centímetros de espessura. Pode virar. Isso nessa época. Hoje a gente continua fazendo argamassa armada, já desenvolveu uma série de tecnologias diferentes devido à disponibilidade de outros materiais. Mas nessa época era simplesmente isso, a tela e o molde metálico, que era importantíssimo. Pode virar. E fazíamos a cura dentro d'água, mas para evitar o fissuramento, porque a argamassa armada ela usa muito cimento e os efeitos da retração são muito fortes. Pode virar. A montagem era um drama também. Pode virar. E fizemos muitos desses canais lá, serpenteando entre as casas, né? As casas às vezes caíam, tinha que reconstruir, casas muito precárias, como vocês estão vendo aí. E o modelo era justamente esse, poder atravessar essas áreas. Nossa proposta era fazer 54 quilômetros desses canais e 200 quilômetros de escadarias, que eu vou mostrar aí agora. Pode virar. Que era outra, eram escadarias com drenos também, né, para subir essas encostas aí. Pode virar. Então, o molde metálico passa a ser uma coisa importantíssima. A peça é muito, muito fina, muito delgada, né? Pode virar. Pode virar. Tínhamos que fazer, em alguns casos, contenções para prevenir os desastres que sempre acontecem na época das chuvas. Pode virar. Também com argamassa armada. Pode virar. Bom, isso aí foi logo depois dessa experiência em argamassa armada. Houve um período que, isso já é um pouquinho na época, quando começou a haver um certo enfraquecimento dos militares, né? O princípio da anistia, né? Então nós começamos, houve um grupo aí de profissionais de várias áreas, né, liderados pelo Frei Mateus Rocha, que tinha sido reitor da Universidade de Brasília, era uma pessoa
muito interessada assim, em programas sociais. Então, montamos essa equipe multidisciplinar para fazer uma ação no município bem pobre de Goiás. Né? Minha tarefa, lógico, eu tinha que fazer o plano diretor, tinha que ver as questões de desenvolvimento da cidade, do município, né? Havia muita areia lá, então a gente achou que areia e cimento, a gente achou que era possível estimular a questão da construção, né? Até para provocar fábricas que nós pensávamos em fazer em Goiás, para a construção de escolas e vários equipamentos. Pode virar. O primeiro equipamento que a gente fez foi essa ponte, que a ponte, com a falta da madeira, né, a ponte era uma coisa extremamente necessária que se resolvesse, porque as chuvas, né, elas acabavam com as pontes de madeira existentes e a violência da chuva muito grande, porque tinha as matas ciliares foram destruídas pela agricultura. Então, esse é um quadro muito característico aí da área do Cerrado. Né? Pode virar. Nós desenvolvemos, então, toda a tecnologia da construção de pontes. Né? Isso aí tudo muito improvisado. Né? Lá eu tinha que fazer... Eu tive até que aprender a soldar, porque não tinha quem soubesse, ninguém sabia nada lá. Então, foi uma coisa difícil. Pode virar. Na hora tinha que improvisar também um batistaca lá para chovia, era uma coisa terrível. Improvisar batistaca de madeira, o peso era aquela coisa de madeira lá. Então era tudo muito improvisado. Pode virar. Pode virar. Bom, aí houve um certo interesse da Universidade de Goiás pela questão da tecnologia, né? E eles financiaram a fábrica para a gente aumentar um pouquinho, né, e começar a fazer escolas. Então, a fábrica... Aí tinha... Quer dizer, essa fábrica é a mesma, que foi melhorada, a mesma fábrica que fez as pontes. Né, ela passou a produzir escala, mas nós tivemos que aumentar, melhorar, desenvolver um pouco mais o aspecto tecnológico. Pode virar. Isso tudo tinha que ser feito com cartilhas, porque ninguém sabia construir nada, né? Tinha que treinar todo mundo, era um trabalho assim, de dia a dia. Pode virar. E a escola, tinha até que, só tinha um caminhãozinho na cidade, a gente tinha que desenvolver até o sistema, tivemos que dividir a viga em duas das escolas para transportar, como é que fazia. Né? Aquela ponte primeira foi uma coisa engraçada, que um município tão, naquela época, um município tão pobre, né? Tinha um carro que até era o Maluf que tinha dado de presente lá pro prefeito. E nós fizemos aquela ponte com a venda do carro. Então foi uma ponte patrocinada pelo Maluf. Pode virar. E as coisas sempre montadas à mão, né? Sempre o objetivo era você envolver a população na construção, né? Treinar as pessoas. Pode virar. E eram essas escolas rurais. Eu chamava essas escolas transitórias. Né? Eu acho que esse tipo de ação que se faz em áreas muito desprotegidas, né? Ela tem que sempre ser uma ação transitória, né? São ações, não são ações emergenciais, mas elas são transitórias. Quer dizer, não é isso o ideal, a escola que não tem luz, não tem nada. O ideal seria um outro tipo de escola, mas é preciso fazer alguma coisa, né? Então, isso é um estágio. Mesmo na experiência que eu vou mostrar agora no Rio, eu continuava chamando de escolas transitórias, e o Darcy Ribeiro, que era o promotor da experiência, ficava danado comigo. Não é transitória, nada, a gente está fazendo. Mas, na verdade, ninguém podia pensar numa favela daquela e fazer uma construção definitiva, porque não tinha nem sentido. Pode virar. Mas foi nesse período que eu fiquei muito frustrado, porque tive que sair da Badiana. Eu já estava gostando daquele trabalho, já com as pessoas lá ensinando. Era uma coisa muito divertida, com equipes multidisciplinares, trabalhando junto com o médico, com o agrônomo, com todo mundo. Eu sempre me habituei a trabalhar em equipes, sabe? Acho que enriquece demais. A experiência de Brasília, por exemplo, foi ali que eu comecei a aprender que
que trabalhando junto é muito melhor, né? E o arquiteto tem uma tendência a ser muito solitário. Eu acho que isso tem que ser combatido. Mas aí o Brizola tinha sido eleito governador, aí foram lá em Abadiânia, viram, ah, vamos fazer isso no Rio de Janeiro, vamos fazer uma fábrica de escolas. E lá fui eu para o Rio de Janeiro para produzir essa fábrica, duas fábricas, uma coisa enorme. Nós chegamos a fazer 60 obras simultaneamente, era uma quantidade louca. E tudo nas favelas, em lugares de muito difíceis de se implantar. Né? Pode virar. A fábrica tinha 4 mil pessoas trabalhando. Era tudo muito na base da mão mesmo. Tinha que treinar rapidamente as pessoas, porque o período de governo também era pequeno, né? Pode virar. E montamos muitas escolas. Esse é um programa do Darcy, muito, muito interessante, que era a Casa da Criança, né? Era mais uma creche do que escola. Mas tinha as escolas também. Pode virar. E sempre um modelo que pudesse se expandir, pudesse se ajustar num canto de terreno que sobrava lá. Então, isso, é, na verdade, é uma arquitetura transitória, isso não é uma coisa definitiva. Né? Pode virar. Fizemos até auditórios lá com trilhas de argamassa armada também, que não é uma péssima solução, mas, enfim, pode virar. Saneamento básico também na Baixada Fluminense, pode virar. Abrigos de ônibus, aí começamos a fazer de tudo lá, pode virar, com a fábrica. O potencial da fábrica era muito grande, pode virar. Aí essa experiência foi em Salvador, acabando, quer dizer, quando essas experiências todas fracassavam, claro, porque tinha um período político, então durava o período político e depois a fábrica acabava, porque entrava justamente o outro governador, no caso lá do Rio de Janeiro, que queria destruir tudo que o outro fez, o anterior fez. Então, essa política ruim, difícil, né, me levava sempre a fazer essas experiências por prazo muito curto. Essa aí foi chegou a chamar de fábrica de cidade, mas também não durou pouco, durou 3 anos. Mas chegou a fazer tanta coisa, vocês veem o depósito de peças aí, que, lá em volta, né? É uma quantidade louca de peças. O sistema não evoluía muito, porque o prazo era muito curto, né, para você implantar. Pode virar. Mas fizemos escolas, creches, muitos programas. Pode virar. Eu outro dia eu acho que essa coisa, o arquiteto, quando trabalha num programa assim tão simples, né, ele não pode ter a justificativa de pelo fato de ser uma arquitetura econômica, né, dela ser mal cuidada, isso não pode. Né? Então, os prédios, embora muito simples, eram muito bem cuidados. Você tem a presença do Atos Bulcão aí, né, nesses painéis das portas pivotantes. Em todas essas experiências, o Atos participou muito, sabe? Pode virar. Sempre o princípio era da peça leve, para você transportar manualmente. Pode virar. Essas creches, eu acho que é uma solução mais rica, porque eram abóboras muito fininhas, muito delicadas. Né? Engraçado que eu tinha muito receio, porque era tão fina, tão leve, eu achava que no final o resultado isso podia se acabar, se deteriorar. Mas elas estão lá ainda hoje, sabe? Tem quase mais de 20 anos, né? Algumas funcionam direitinho. Pode virar. Mas aqui, ó, nós temos muitas dessas creches, sabe? Muitas. Aqui você vê que aqui já é um princípio um pouco parecido com aquelas coisas do dieste de tijolo, né? Que tem o cabo protendido, aqui não era protendido, mas na concretagem segunda fase a gente juntava essas peças fininhas, leves, naquela área em vermelho que está ali, né? E então elas trabalhavam também como vigas, no outro sentido, como o dieste fazia. Né? As abóbadas do dieste, elas sempre trabalham como vigas, elas vencem o vão e trabalham como vigas no sentido do longitudinal da seção. Pode virar. E fizemos muito mobiliário urbano, bancos, coisas aí. Pode virar. Urbanização de praças, pode virar. Sanitários públicos, pode virar. Isso aí foi feito com a Lina.
Nós ficamos muito amigos, Lina. Lina é uma pessoa formidável. Aí essa obra, esse trabalho feito com ela, eu fui, a concepção é muito mais dela que minha, mas enfim, as peças da Massa Armada eu desenhei junto com ela, né? E sempre o espírito dessa recuperação do centro histórico era você manter por exemplo, ali, aquele sistema ali é quase que um contraventamento, porque com os prédios históricos, né, eles se apoiam nos outros, tem 3, 4 pavimentos. Quando você tira um, aí quando demole um, cai um, aí perdi a estabilidade. Então, esse desenho aí desses contrafortes e outras peças também que a gente fez, fizemos um repertório bom de peças aí para recuperação do centro histórico. Pode virar. Aí, por exemplo, esse caso é a Casa do Benin. Pode virar. E as passarelas. Aí, nesse período, a gente já começou a achar que o casamento da estrutura metálica com a argamassa armada poderia conduzir a soluções mais econômicas e mais tecnológicas. Então, as passarelas, por exemplo, elas formam um produto. Nesse caso aí, ó, é justamente na pista central, que ali está o ônibus articulado, ela ia receber o VLT. Então, a pista era seletiva para receber o VLT, que chegaria na Lapa. Então, esses projetos são todos integrados, não são projetos isolados, não. E, ao mesmo tempo, a coisa que nós considerávamos mais importante era a integração das duas cumeadas, que a Avenida de Vale tinha destruído essa unidade que existia, né, dessas comunidades, né? Então, eu me lembro que quando nós começamos a fazer essas passarelas, todo dia incendiavam pneu, porque tinha atropelamento, era uma tragédia, né, na Avenida de Vale. E nós fomos implantar, infelizmente, fizeram um metrô justamente nessa avenida. Um metrô horrível, uma coisa aérea lá, agressiva. Então, com isso, me impediu a implantação do VLT, porque a parte central e as passarelas ficaram muito prejudicadas. Pode virar. Pode. Mas o sistema é articulado, assim, a gente vai articulando através desses apoios e elas vão seguindo por aí. Pode virar. Esse prédio também já foi dessa época, né, justamente. Foi o prédio da prefeitura, que o prefeito queria ir para o centro da cidade, então tínhamos que fazer uma construção provisória, transitória, rápida lá, ele foi feito em 12 dias, já também utilizando a estrutura metálica. Pode virar. Pode virar. E esse foi o maior fracasso de todos, que é o de Ciax, né? Quando eu fui envolvido pelo próprio Brizola, imagina, eu tinha feito um projeto para o Darcy, na época o Darcy foi secretário do governo de Belo Horizonte. Aí, quando entrou o Collor, e o Brizola queria uma aproximação lá com o Collor, aí pegou o projeto e levou lá. Eu nem sabia, no dia seguinte eu fui chamado para desenvolver esse projeto. Foi uma correria, um desespero. Nós fizemos 2 protótipos, esse em Brasília e esse no Rio de Janeiro. Mas, depois, foi um desastre, porque as concorrências, quem tinha que fazer as firmas construtoras, e o projeto desandou completamente. Pode virar. Mas tinha sido bem estudado, sabe? A coisa com todos os elementos, as alternativas, né? Um repertório muito grande de peças que permitia a gente fazer muitas coisas, ao mesmo tempo sempre levando em conta o transporte, né? Que aí já pressupunha a existência de fábricas, né? Pode girar. E a Rede Sara, esse primeiro projeto foi feito ainda com tecnologia de concreto pesado, foi na década de 70, mas quando a Rede Sara começou a ser implantada como rede, né, nós então montamos a fábrica de Salvador. Pode virar. Mas os princípios básicos da arquitetura, né, são mais ou menos os mesmos que a gente tinha proposto, né, na solução do Hospital Taguatinga. Que eram os ambientes mais humanizados, sempre com o paciente podendo ter uma ligação grande com o exterior, ao mesmo tempo permitir que houvesse um crescimento dos setores, já que a tecnologia muda a cada dia, usar a iluminação natural, né? Usar a ventilação natural, evitar o ar-condicionado, que é o grande vilão na questão da infecção
hospitalar, pode virar. E aí, para essa coisa toda se tornar possível, tivemos que desenvolver também os equipamentos. Foram muitos equipamentos, foram estudados a partir daí. A cama-maca, que era importantíssima, que ela tinha que levar o paciente para as áreas externas, né? Toda uma tecnologia de atendimento médico que foi desenvolvida. Pode virar. Os sheds para eliminação artificial, natural, evitar eliminação natural e ventilação também. Esses são horríveis, esses sheds, eles são péssimos. Mas depois a gente fez coisa melhor. Pode virar. Também o atendimento médico, é a mesma coisa que a gente propôs em Taguatinga. Só que tem que Taguatinga não deu nada certo, e aí deu. É o atendimento em equipe, quer dizer, não mais o médico individualmente no seu consultório, mas atendendo em equipe. Pode virar. Muita participação do Atos Vulcão, pode virar. E aí, resolvemos fazer uma fábrica em Salvador para produzir todos os hospitais da rede, porque essa proposta inicial, o centro de referência seria em Brasília, da rede, mas teríamos que montar as unidades em vários... A ideia era montar em todos os estados, em cada capital tem um SARA. Nós chegamos a fazer 10, bastante. A nossa fábrica, então, ficava no centro de Salvador e o hospital em cima. É, a fábrica é um conjunto de oficinas, eu chamo de fábrica, mas é um conjunto de oficinas que trabalham integradas, pode virar. A carpintaria, né, parte de plásticos, né, injetoras de plástico, pode virar. A fábrica de equipamentos, a fábrica das estruturas propriamente, pode virar. A argamassa armada, pode virar. Pintura, que também é uma coisa muito sofisticada, porque os hospitais quase todos foram montados no litoral, no Nordeste, pode virar. E os recursos de ventilação natural que a gente usou, né? Aí aproveitando as galerias como elemento condutor do ar, né? Na entrada sempre uma nebulização de água para fazer com que a temperatura baixe e também as impurezas sejam retidas, e os sheds que funcionam como extração do ar. Né? O ar sobe por convecção e é extraído, então a posição dos sheds tem que ser sempre favorável à direção predominante do vento. Né? É um pouquinho do que a gente preconiza, que é botar o shed para sul, aqui no nosso caso, né, para evitar o sol. Então, aí, o shed tinha que ficar sempre voltado para a direção do vento. Pode virar. Essas galerias, tudo foi feito em argamassa armada, pode virar. E as estruturas metálicas. Aí começou a haver esse casamento, a estrutura metálica, uma coisa sempre muito leve, pode virar. O tratamento das terapias, sempre a mesma coisa, quer dizer, os pacientes podendo ir para as áreas externas, tomar banho de sol, né? Mas eles tinham seu lugarzinho onde eles controlam a sua ventilação. Pode virar. Belo Horizonte, aí tem uma opção de hospital que eu vou mostrar rapidamente. Belo Horizonte, pode virar. Fortaleza. Fortaleza, em termos de uso da ventilação, eu acho que é melhor. Fortaleza é uma cidade até mais quente, mas pelo fato de a gente ter usado pé-direitos maiores, eu acho que favoreceu um pouco. Pode virar. E também já se calculou um pouco, o Salvador é muito empírico, né? Mas o sistema assim, é muito higiênico em termos de construção, né? Pode virar. Até sofisticado, porque essas folgas aí têm que ser mínimas. Aí. Pode virar. São Luís, pode virar. E o hospital de Brasília também teve que ser gradualmente implementado, porque ele passou a ser o centro de treinamento da rede. Pode virar. Pode virar. Passarelas, nós também no centro acabamos desenvolvendo melhor a tecnologia de passarelas para melhorar o desempenho delas. Pode virar. Mas a passarela é interessante, porque esse sistema permitia que a gente montasse, por exemplo, a passarela de noite, de madrugada. Então não atrapalha o trânsito. Você fazia antes os pilares direitinho e depois chegava, montava de madrugada sem atrapalhar o trânsito. A fábrica produzia as treliças, né? Pode virar. E a parte complementar em argamassa armada era montada manualmente. Pode virar. Esse é Brasília. Centro de
ciências neurológicas, pode virar. E fizemos muitas obras aí pra, conveniadas, com, por exemplo, o Tribunal de Contas, fizemos 8 obras, pode virar. Se é, Rio Grande do Norte, pode virar. Sergipe, pode virar. Belo Horizonte, pode virar. Como é? Piauí. Aí, aí tinha que ter ar-condicionado, porque Piauí, Teresina é um calor danado, ninguém. Teresina e Cuiabá, né, tem que... Foram 2 que tiveram que ser ar-condicionado. Pode virar. Maceió, pode virar. Como é que é? Esse ar-condicionado fica o tempo inteiro ligado? Não, não. A gente só usa esses prédios todos, mesmo no Rio de Janeiro, que tem ar-condicionado. Sempre que é possível, né, a gente não usa o ar. Então, tem que ter uma forma, né, de treinamento, inclusive das pessoas, para sentirem que está na hora de usar ou não está na hora de usar, né? Sempre mantendo o sistema de ventilação natural também, né? E iluminação natural, quer dizer, não, não se abrir a mão disso, não. Pode virar. Mas tinha o ar-condicionado, pode virar. Aí é Vitória, pode virar. Esse é Cuiabá, esse aí também tem ar-condicionado, ó, tá vendo? Tem o ar-condicionado, mas tem a ventilação natural também. Pode virar. Aí é Salvador, é o centro de, como é, de Tribunal Eleitoral, pode virar. Pode virar. Eu estou correndo assim, né, porque senão vocês vão ficar cansados, porque depois tem a parte que eu queria me deter mais, que é do nosso instituto agora. E a prefeitura, a gente fez muitas prefeiturinhas aí lá pelo Nordeste. Ia pronto num caminhão, montava isso em 15 dias, e sempre uma coisa bem simples, pode virar. Até uns prédios, uma coisa diferente, essa cobertura aí, que é numa cidade lá de Maranhão. Pode virar. Esse é em um hospital em Amapá. Também tem uma passarela interligando com a universidade, pode virar. Belém do Pará, pode virar. E muito mobiliário urbano, inclusive bancos de argamassa, pode virar. Escadas, elevadores. Nós tivemos que diversificar muito a produção. Começamos a dominar também a questão da mecatrônica, né, porque era necessário, principalmente por causa dos equipamentos. Pode virar. E equipamentos móveis, muita coisa. Tudo isso a fábrica produzia. Pode virar. Mobiliário, todo mobiliário, pode virar. E eu gosto de mostrar esse aspecto aí da questão da organização do espaço, né? Se a gente trabalha com equipamentos fabricados especialmente, a gente pode propor um espaço muito menor e funcional, né, para o médico poder atender. Aí, por exemplo, essa questão de pivotar a cama, ela reduz, a máquina, ela reduz muito o espaço de trabalho. Se o médico quer atender o paciente do outro lado, ele empurra a cama, né, e não precisa ficar no centro, né. Lógico que ele já posiciona o paciente do lado que ele quer, mas se eventualmente ele quer examinar do outro lado, ele pivota a maca e não deixa a máquina no centro, se a máquina ficar no centro. O espaço tem que ampliar pelo menos 10, 30%, pode virar. E muitos equipamentos especiais também, pode virar. Chegamos até a fazer reclusa do centro cirúrgico, esses equipamentos eram importados, eram muito caros, né? E quando tinha problema de manutenção era terrível, porque tinha que vir um técnico lá da Europa, são equipamentos que são raros, não são equipamentos usuais, assim, que você tem na prateleira. Pode virar. Aquele, volta só atrás. Eu gostaria de mostrar para vocês o seguinte, que essa equipe, né, que se formou ao longo desses anos todos, né, ela foi sendo treinada gradualmente. Quando aquelas formas, aquela experiência de Obadiânia, quem chefiava a parte, ele era muito jovem, era o Raimundo, né? Ele está trabalhando conosco até hoje. Então, ele passou por muitas experiências, inclusive essa de fazer um equipamento muito mais sofisticado, né? Ele era um simples serralheiro. Então, essas pessoas foram treinadas gradualmente ao longo desses anos. Pode virar. Essa é a última cama-maca, que ela é toda elétrica, tem motorizada, né?
Então permite todos os movimentos, inclusive ela baixa bastante para o paciente. Ela já é muito mais para reabilitação, né? Pode virar. Barco aí que a gente fez também, pode virar. E aí fizemos também, no Rio de Janeiro tem dois hospitais. Essa, centro de poricultura, é o centro de reabilitação infantil, pode virar. E o hospital grande, que foi o último que foi feito. Esse hospital tem uma característica especial, que ele foi localizado numa área muito baixa, junto à Lagoa de Jacarepaguá. Então, esses prédios que foram construídos lá, eles fizeram um aterro de mais de 3 metros por causa do problema das enchentes e a falta de drenagem no local, né? Então, nós, se isso tiver que ser feito nesse terreno todo, ia ser muito caro. Então, e não ia resolver também a questão. Então, nós propusemos fazer um lago e interligamos com a lagoa para evitar as enchentes. Esse lago foi usado não só vamos resolver esse problema da drenagem, mas também como elemento que foi incorporado à questão da ventilação dos ambientes. Pode virar. Ele ao longo do hospital inteiro fica o lago. Pode virar. E aí a proposta é um pouco diferente, que a gente tinha que criar ali e tem que ter ar-condicionado. Então nós criamos, para não ter que aterrar, justamente, esse pavimento de baixo, onde passavam as tubulações, ele passou a ser uma galeria ampla, é um pavimento de manutenção, e ao mesmo tempo o ar penetra através dele e sobe e se dispersa no e a cobertura ficou completamente desvinculada dos tetos, quer dizer, uma cobertura bem alta, criando, vamos dizer, quase que um microclima lá de melhoria justamente na época de calor mais forte do Rio. Pode virar. Aí a água, está vendo? A nebulização de água antes de entrar na galeria. Pode virar. Esse é a galeria, o pavimento das tubulações. É um cheio de pilar, para ficar uma coisa mais econômica, né? Mas, ao mesmo tempo, o ar, as galerias, todas as tubulações são visitadas. Ali são os exaustores para injetar o ar e aumentar a velocidade. Pode virar. Também os tetos tivemos que motorizar para a gente poder fazer essa transformação rápida de passar do ar-condicionado para a ventilação natural, né? Pode virar. Está vendo? Eles se movem. Lá no fundo é minha filha, Adriana, que ela é arquiteta, mas ela gosta de construir. Então, ela que fez, ela compõe uma opção de obras, sabe? Ela é craque, negócio de construção. Ela fez essa obra, então, no Sara, ela fez quase todas. Ela começou a trabalhar em obras já naquelas fábricas que eu mostrei pode virar. Esses tetos, quer dizer, os tetos tinham que forçosamente ter esse tipo de movimento, são tetos altos, tínhamos que motorizar tudo. Pode virar. Pode virar. E também a fabricação de veículos, né, para transporte dos pacientes. Nós usamos muito esse tipo de veículo, né? Esse aí já tem ar-condicionado. Pode virar. E o solário, no caso do Rio, sempre, quando o hospital é verticalizado, como o caso de Fortaleza e esse aqui, né, tem que ter sempre o solário para os pacientes poderem tomar banho de sol, praticar as atividades ao ar livre. Né? Pode virar. Todos os ambientes são sempre interligados com pátios, né? São integrados a pátios. Mas a piscina, tem a piscina interna e externa, pode virar. Ali, por exemplo, tem uma piscina externa, tá vendo? Pode virar. Aí as internas, então é possível você usar simultaneamente a área externa com a interna. Pode virar. E o auditório também tem uma parte plana para os pacientes poderem assistir, mas aquilo tem forma também de degraus, no caso aí, ele está com degraus para as cadeiras, para eventos mais formais. Né? Pode virar. O teto também abre, pode virar. Bom, chegamos aí, isso aí foi uma... Vocês estão cansados, não? Isso aí foi um introito. Agora é que nós vamos entrar no que eu gostaria de discutir com vocês, que é a nossa experiência. Quer dizer, a rigor, né,
esse somatório de experiências, né, nos conduziu à ideia de se criar um centro de tecnologia, de pesquisa, né, e que fosse, ao mesmo tempo, integrado a atividades de ensino. Temos um convênio com a Escola da Cidade, a Nália está aí, que nos orgulha muito, que é uma escola muito boa, com o Ciro, com a Nália. Temos um convênio também já com a Universidade da Bahia, a UFBA, né, para fazer treinamento pessoal. O que nós pretendemos é fazer treinamento em vários níveis e reformular bastante essa questão curricular do ensino. Eu acho que nós estamos num momento complicado, né, porque a fragmentação do conhecimento é muito grande, né, as especialidades, inclusive, já estão invadindo a nossa área de arquitetura. E o arquiteto é um generalista, né? Ele é o médico clínico, né? É aquele que conhece o paciente como um todo, né? Então, o arquiteto não pode perder essa perspectiva de ser um generalista. Mas, ao mesmo tempo, ele tem que desenvolver um diálogo capaz de se entender com as atividades especializadas que interferem. É lógico, eu não tenho a pretensão de dizer que num caso de um hospital, que a gente vai dominar todas as técnicas hospitalares. Mas tem que saber dialogar, porque quem tem que fazer essa integração dessas atividades fragmentadas é o arquiteto. Quer na produção dos espaços, quer na construção. Eu acho que a arquitetura, acima de tudo, é um processo que nasce quando a gente começa a conceber, mas ele não termina nem quando a obra está pronta, porque a gente tem que assessorar o funcionamento também. Então, o nosso compromisso com o nosso produto, né, ele não termina nunca, né? Eu acho que a rigor, né, nós não fazemos um desenho, nós propomos um desenho que é um instrumento para produzir alguma coisa. Então, eu acho que a nossa ideia, basicamente, era ter um espaço em que essas atividades fossem realmente integradas, a gente participasse muito da construção, produzindo, inclusive, tecnologias, né, que envolvessem economia de custos, que envolvessem adequação melhor às propostas, né? Então, tudo isso eu acho que tem que ser desenvolvido numa fábrica. Essa é a nossa meta, ou o nosso objetivo. Não sei se a gente vai conseguir, mas pelo menos tem que lutar. Pode virar. Nós conseguimos um terreno na Bahia, um terreno grande, que começamos, já estamos, mas é uma luta terrível, porque a burocracia hoje é uma coisa inimaginável, né? Então, para a gente, ainda não conseguimos montar a fábrica até hoje, né? Pode virar. Mas o terreno está pronto já, já está todo terraplanado, está fazendo a parte de drenagem. E nós desenvolvemos, então, alguns projetos, enquanto a fábrica não ficava pronta, isso tem uns 2 anos. Nós desenvolvemos alguns projetos e algumas obras justamente para manter essa equipe integrada trabalhando, né? Esse projeto aí é uma ampliação do está sendo construído por outra empresa. Nós não produzimos uma proposta totalmente industrializada, senão a construção civil não teria condição de fazer. Então, é uma coisa mais ou menos híbrido, mas envolve estrutura metálica, envolve uma racionalização maior do processo construtivo. Pode virar. Esse prédio, por exemplo, já fica à beira de uma lagoa, no centro administrativo, então ele fica na meia encosta, inclusive os pilares têm alturas variáveis. É uma continuação daquela proposta dos anos 70 do centro administrativo, que fica na mesma área. Pode virar. E essa proposta aí, que está iniciando a construção agora, também foi feita pelo Instituto, que é uma proposta um pouco mais audaciosa, porque esse terreno que sobrou do centro administrativo é um buraco de 30 e tantos metros. Então, buraco em relação ao sistema viário, né? O sistema viário passou muito tangente aí no vale, né? Então, criou esse fosso entre o... E por isso é que ele sobrou até hoje, não tinha como usar, né? Então, quando o Tribunal Regional do Trabalho nos procurou para fazer uma proposta, né, nós, evidentemente, que não podia ser uma proposta convencional, tinha que ser uma coisa que enfrentasse esse problema, né, inclusive não destruísse o vale. Pode virar.
Se a proposta fosse aterrar, e evidentemente que não só o Vale acabava, mas também esse aterro tornaria a construção quase que inviável, né? Com um aterro de 30 metros, como é que pode? Então, essa proposta é uma utopia, pode virar. O que nós propusemos? Fazer um corte de 15 metros ao lado do sistema viário, só naquela áreazinha amarela, e botar aí, aliás, foi um pouquinho mais, e botar 4 pavimentos de garagem, empilhados, né? E depois a ligação entre os blocos é aérea, pode virar. Então, criar no nível do sistema viário, criar uma ligação aérea e os prédios serem implantados, é como se fosse até uma árvore que brota também daquele local com seu cerne central, né, que seriam as circulações. Né? Seria uma plataforma embaixo apoiada, pendurado por cima, e o nível do térreo, então, sempre vazio para circulação, interligando os blocos todos. Pode virar. O esquema é esse, olha. 4 pavimentos de garagem na parte que seria cortada e daí em diante os prédios que vão se ajustando aí na topografia do jeito que pode. É como se estivessem depois flutuando sobre as árvores, né? Pode virar. É a sensação que a gente tem. Essas passarelas têm às vezes pilares de 20 e tantos metros de altura. Pode virar. Ao mesmo tempo, proteger as fachadas com esses anteparos aí, mas que permitisse também a visão do parque, dos bichinhos, que a gente espera que continuem vivendo lá embaixo, em paz. Pode virar. Agora, incorporamos aí muitas tecnologias que já tínhamos experimentado nesse processo, né? Pode virar. Essa questão da ventilação, né, reservatório de água. Aí, por exemplo, fizemos sempre reservatório de água de chuva, ao mesmo tempo, em certos casos, como esse desse prédio aí, a água protege a cúpula contra a insolação, né, para não criar. Pode virar. E o esquema de ventilação natural. É claro que aí tem ar-condicionado em tudo, porque os juízes querem um conforto extraordinário. Mas, de qualquer maneira, se eles quisessem, eles podiam ter uma ventilação natural bastante agradável. Pode virar. Pode virar. Incorporamos também algumas coisas tecnológicas aí. Esse é o plenário onde eles se reúnem lá, então tem, também pode abrir ali. Pode virar. E a construção, quer dizer, o que nós tínhamos proposto era construir, botar o guindaste, quer dizer, a grua no centro e a grua ir subindo, né? Até lá em cima e depois desmontar a grua e com ela ir montando os andares todos. A construção começou, mas já aí o construtor já quis ter uma ideia mais inteligente e fez uma bobagem, porque ele quis montar o mastro todo, porque ele, depois para desmontar a grua, a gente monta a grua lá em cima. Não é a mesma coisa, né? Agora, quer dizer, o trabalho que ele vai ter para montar a grua lá em cima, e o guindaste, o tempo que o guindaste ficou lá para montar esse pilar, pode virar. Está vendo? Fez o pilar, agora vai montar a grua lá em cima. Então, eu acho que esse despreparo que existe na construção civil para uma proposta assim, que tem que ser mais integrada, tem que trabalhar com todos esses fatores, é muito difícil, sabe? Aí a garagem foi complicado, nós fizemos uma tecnologia de estacas para garantir um arrimo de 16 metros, né? Foi difícil, né? A firma não sabia fazer, acabou fazendo, agora essa parte já foi concluída. Pode virar. Bom, isso aí é uma ponte. Arquiteto também tem direito de propor ponte, né? Eu vinha conversando com o Hugo Segal que essa ponte foi um sofrimento aí de um ano, porque lá está sendo ainda, né? Mas o problema é o seguinte: essa ponte ela atravessa o Parque de Pituaçu, que é uma vocês estão vendo ali a orla, né? A paralela, para quem conhece Salvador, tem a estrada paralela, a Avenida Paralela, que está completamente congestionada. Então tem que fazer a paralela da paralela, que seria essa ponte.
essa via aí. Mas existe um parque que liga paralela até a orla. Então a ponte tem que cruzar. E aí foi um problema lá com os ecologistas, né? Aí me chamaram para fazer uma proposta. Eu digo, bom, tem que fazer para mim, tem que ser uma ponte pense, tem que vencer mais de 700 metros de vão. E essa ponte pense, na minha visão de arquiteto, né, tinha que ser uma coisa muito delicada, quase transparente, e passar muito alto no parque. A minha proposta era passar a 40 metros de altura, para deixar também as árvores em paz, lá, as coisas em paz embaixo. Enfim, ser um objeto, evidentemente, que tem uma presença efetiva, mas o mais delicado possível. Né? E como nós não temos essa tecnologia dos cabos, de pense, nós temos das pontes estaiadas. Mas não temos a tecnologia das pontes pense, que é uma tecnologia que na Alemanha foi quem desenvolveu mais isso. Nós tivemos que trabalhar junto com uma empresa alemã. E eles não aceitavam de jeito nenhum. Quer dizer, a proposta que nós tínhamos feito de estaiamento por cima, por baixo, na horizontal, na vertical, eles queriam uma coisa que fosse mais no jeitão deles. Eu sei que foi uma briga, sabe, de um ano. Eu já tinha até desistido. A última vez, quase que saímos aos tapas no escritório. E o jeito falava mal inglês, eu também falo, imagina. Mal inglês, aí foi uma briga de foice lá. E acabou, eu disse, bom, então eu não quero mais saber dessa ponte, vai, se não for assim, não... Não é que eu tenha sido radical, nem é meu temperamento ser radical, mas é que o sujeito era burro, né? Ele... Burro ou comprometido com outros interesses, aí não dá, porque não dá para você aceitar. Então ele que, é lógico, aí na última vez, quando eu encrenquei mesmo, na hora que ele saiu, que foi pegar o elevador, eu fiquei com remorso de tanta grosseria que eu fiz. Aí fui levar no elevador, eu disse, olha, você desculpa, eu não sou especialista, mas eu não vou aceitar. Ele disse, você tem toda a razão, aí ele já começou a me tratar diferente. Você tem que tratar o cara aos tapas, senão ele não aceita. Aí foi embora, achei que eu tinha realmente desistido. Quando chegou agora, há um mês atrás, ele mandou os desenhos, a firma que é a Leonardo, é uma empresa gigantesca da Alemanha, mandou tudo direitinho, de acordo com o anteprojeto. Tudo certinho, igualzinho. Eu acho até que ele aprimorou um pouquinho. Eu acho que sim, porque o tabuleiro, e muito embora fosse assim, eu quisesse uma coisa super delicada, eu não tinha proposto um estranhamento transversal no tabuleiro, e aí ele propôs, aí ele foi mais realista que o rei. Pode virar. Mas vocês estão vendo, ela é estaiada em todos os sentidos. Um grande problema da ponte estaiada, vocês conhecem, por exemplo, a Golden Gate, né? Toda essa tecnologia que foi desenvolvida no princípio do século XX, ela tinha problema com o vento. Então, houve até acidentes, né? Que ela começa a mexer, ela tem um movimento sincronizado, e acaba virando de lado e caiu. Isso aconteceu. Então, as cargas de vento, naquela época, a gente não tinha túnel de vento, não tinha formas mais adequadas de desenvolver esse tipo de tecnologia. Né? Hoje, nós dispomos de tecnologia. Então, essa proposta aí é os cabos. Ele não queria, o que ele não queria, que ele estava danado da vida, é com o estaiamento horizontal, que é protendido. E isso saía da... É uma mistura de duas tecnologias. Esse estaiamento horizontal tem que ser protendido. Não pode ser como o outro pense, né? Então é uma mistura de várias tecnologias aí. Pode virar. Mas vocês precisam de ver o desenho que ele mandou. Igualzinho. Depois de tanta chateação, né? O cara manda o desenho igualzinho. Pode virar. Bom, essa aí é uma outra proposta. Também é uma proposta que envolveu uma celeuma terrível, porque com o advento agora das Copas, né? Então o estádio da Fonte Nova foi refeito, está sendo reconstruído, né? E ao mesmo tempo a FIFA lá exige um sistema de transportes e o diabo. Eu tinha feito um projetinho mas quando eu fiz o projeto lá de recuperação do mercado São Miguel, na Baixa da Sapateira, eu já achava que se fazer o mercado simplesmente não era uma coisa que ia produzir o efeito desejado, porque com o tempo
ele ia se deteriorar, como está toda deteriorada a Baixa do Sapateiro. Então, eu tinha proposto já uma ligação aérea, né, com as Cumiadas, que a Baixa Sapateira fica no vale, entre a Cumiada propriamente do Centro Histórico, que é aquela lá de cima, e a outra Cumiada, que já pega, onde pega a Fonte Nova, é uma outra parte da cidade, onde chega o metrô. Então, o tratamento dessa ligação passou a ser um tratamento não apenas, vamos dizer, de nível de uso sistemático da população ou de turismo, mas passou a ser um elemento de transporte, para você ligar. Então, ela tem uma esteira rolante, né? um tapis roulant, ela larga, né? e tem elevadores também que descem na Baixa do Sapateiro. E ela cruza o Centro Histórico aí. Então, aí foi também discussão lá com o IFAM, essas coisas. Mas parece que já está tudo resolvido. Pode virar. Então, está vendo ali o Mercado São Miguel, a Baixa do Sapateiro. Existe um mirante que tem os elevadores panorâmicos que desce, né? E ela segue até o outro lado. E tem o vão maior, que é de 300 e tantos metros. Então, esse é estaiado.